Você voltou? Eu estava pensando... Agora preciso ir. Qual é o seu problema? Depois a gente...
imundo. O que aflige a minha mente? Todos os pacrautes do mundo? O que aflige a minha mente? Deve ser a ressaca. Por aqui, boa guerreira. Ei, estranho. Com licença. Eu estou com uma dorzinha de leve. Tem alguma coisa na minha cabeça? É uma coceira ou um corte. Simplesmente não para. Parece ser uma cicatriz de batalha. Ah, como eu suspeitava. Deve ser da minha batalha mais recente. Tinha que ver o outro cara. Ele levou a pior. Pior do que... Acho que é possível, sim, se eles tivessem cabeça. Meus braços estão dormentes da batalha. Precisa de curativo? Você acha que é um ferimento grave? Bom, Drenger, você está com um machado na cabeça. Está feio. Eu vou tirá-lo, mas você certamente vai para o próximo reino em breve. Ah, vamos para Valhalla. Agradeço sua reserva. Agora me preparo para as imagens e sons do Salão dos Mortos. Vou aliviar a dor que ele está te causando, te mandar pela Bifrost. Está na hora. Sabe, tem um ótimo salão de hidromel aqui perto. Podemos ir lá e refletir sobre nossas grandes façanhas. Nada melhor do que uma... Todos os seus inimigos foram mortos. Regozije-se. Canta pra gente.
Sim, líder! Liberar vela! Acampamento ali, provavelmente hostil. Posso ajudar em algo mais? Agora eu preciso... Como esperei pela oportunidade de servir uma pessoa de valor. Vou aguardar seu retorno. Encontrou pista suficiente. Três me traiu. Birna empacotou as coisas para uma noite. Ela tinha se preparado para ir embora, isso é certo. Disse que estava trabalhando no estaleiro na noite do ataque. E longe da entrada do túnel. Não melhor cidade adentro. O Galen não tem álibi. Ninguém sabe dizer onde te do ataque. Ele é esquisito, é assim, um bebê. Não precisa ser vigiado. Um morador disse que viu alguém correndo pouco antes do ataque. E ele reconheceu por causa da neblina.
providências necessárias. Ali é o traidor. Claro. Fique à vontade. Minha sede é abundante. Você viu? Pensando onde costumava ficar. Estava atracado chegando ao rio. Onde foi isso? A nordeste. Mas já faz alguns dias. Gleima e abra as asas, Sumi. Outra sobriedade. Você voltou. Eu estava pensando... Baixar uma...
speed, my words gain wing. Noble deeds, thine honor sing. To Valhalla take. Espera. You